Um grande abraço a você que marca presença no aplicativo Universo SCCP e também pelo YouTube, youtube.com/CorinthiansTV. Você tem imagens do estádio Alfredo Schürrle, a fazendinha de tanta tradição. Aqui, o coração do torcedor corintiano bate muito mais forte. E eu, modéstia à parte, tô com ele muito acelerado, porque daqui a pouquinho a bola vai rolar pelo Campeonato Paulista Feminino, categoria sub-15. Isso mesmo! Futebol feminino, quem diria, hein? Agora também com campeonato na categoria sub-15. É a segunda vez na história que temos essa competição no futebol paulista. E o Corinthians, o Esporte Clube Corinthians Paulista, estará em campo daqui a pouquinho. A bola rola às 10 horas da manhã no horário de Brasília. Corinthians e Paulista da cidade de Jundiaí. É a terceira rodada, hein? Terceira rodada do Campeonato Paulista Feminino, categoria sub-15. O Paulista tem duas derrotas na competição, a equipe de Jundiaí, e o Corinthians, duas vitórias na competição, as meninas do Corinthians. Na primeira rodada, jogando dentro de casa, bateu o Taubaté por 9-1, isso mesmo, goleada aí para cima das meninas do Vale do Paraíba. E na segunda rodada, jogando fora de casa, bateu o Mauaense por 6-0. Portanto, o Corinthians vem de duas goleadas consecutivas. O Paulista, duas derrotas. A tendência é que o Corinthians consiga mais uma vitória. A torcida aí, para você que é corintiano, corintiana, é essa. E aqui, mais uma vez, a gente deixa destacado, né? A gente respeita demais a equipe do Paulista de Jundiaí, um trabalho que é feito depois de muito tempo, voltou a trabalhar a sua base também no futebol feminino. Independentemente de qualquer coisa, parabéns para o Paulista de Jundiaí, parabéns às meninas do Paulista e o Corinthians, que já vem com uma larga tradição no futebol feminino, campeão brasileiro. Nossa senhora, hein? O Corinthians é multicampeão, o Corinthians no feminino. Sorte aí pras meninas do Coringão. Obrigado a você que já está com a gente no aplicativo Universo SCCP, também pelo youtube.com/CorinthiansTV. Aqui ao meu lado, para analisar esta partida, trazer as suas primeiras impressões, os primeiros destaques, o meu amigo. Eu posso chamar de amigo porque estamos nessa no futebol feminino há muito tempo. Ele já está mais tempo que eu, na verdade, né? Eu entrei depois, inclusive por conta da mobilização dele, da Cris Gambaré, da Milene Domingues. Alô, Vinícius Carrilho! Grande abraço, bom dia pra você, Vini. Fala, Luiz, bom dia pra você, pra todo mundo ligado no Universo SCCP, também na Corinthians TV. É um prazer estar com você novamente, como você disse aí, somos companheiros de jornadas aí, de muitas jornadas por esse futebol feminino Brasil afora. E o Corinthians aqui com o seu futuro em campo, a primeira categoria de base, né, de idade, do Corinthians, então, é o começo de tudo, e um time muito bom, um time muito promissor, com grandes valores em campo. Como você destacou, começou muito bem o Campeonato Paulista, com duas goleadas. É um time, uma base que vem também do título do Festival Paulista Sub-14, então, hoje tem tudo para ser um grande jogo, hoje tem tudo para ser uma bela manhã de futebol aqui no Parque São Jorge. Você tem imagens do trabalho de aquecimento das meninas no gramado do estádio Alfredo Schürrle, gramado bacaninha, hein? Tá bem tratado aí o gramado da Fazendinha. O público vai chegando de forma discreta, é verdade. Aliás, o clube hoje aqui pela manhã, muita gente, estacionamento bombando. O pessoal vai curtir uma piscina, daqui a pouco tem gente, já começa o churrasco, 10 horas da manhã, já estão metendo a carne lá, viu, na grelha, viu, Vini? Ah, já tem que ir acendendo fogo, né? Uma hora dessa aí, pra hora do almoço, tá no jeito, né? Tá lotado aqui o clube, né? Faz muito calor. Hoje promete uma temperatura na marca de até 32 graus. Muito calor. E as meninas aí, lembrando, né? Pra você que tá acompanhando pela primeira vez, o sub-15 do feminino são dois tempos de 35 minutinhos, tá bom? Não são 45 minutos, é claro. Dois tempos de 35 minutinhos.
com a possibilidade, né, Vini, de inclusive uma paradinha técnica para hidratação, né? É, com essa manhã quente aqui, muito sol no Parque São Jorge, é bem possível que a gente tenha essa paradinha técnica. É, elas já jogam no campo inteiro, né? Nas categorias abaixo o campo é reduzido, então no Sub-15 já tem o campo inteiro, e aí o tempo tem que ser reduzido para um melhor futebol aí das meninas que estão começando a sua carreira no futebol feminino. E ô Luiz, você destacava o Paulista, é importante destacar aqui. Legal. É, eles retomam o futebol feminino depois de 9 anos. Com uma parceria com a prefeitura lá de Jundiaí, eles retomam essa modalidade, o que é muito importante, que a gente fica muito feliz de ver um time tradicional, como é o Paulista de Jundiaí, campeão pelo Brasil, aí, campeão de Copa do Brasil, e com um time sub-15 feminino. Isso é muito importante, é o futebol feminino que, como dizem, chegou faz tempo e pra ficar, né? Que legal, ter o Vini com as informações do Paulista, né? Legal, por isso que a gente aqui valoriza. A gente valoriza todas as equipes que estão nessa disputa. Olha, um recado importante para você que está acompanhando a gente, do Fiel Digital, né? Se você não é, você tem que ser Fiel Digital, hein? Sendo Fiel Digital, você tem acesso a resgates, ativações, vantagens, experiências e conteúdos exclusivos. Então, não perca tempo, seja Fiel Digital. E, aliás, aproveita para baixar o aplicativo, né? Às vezes você está chegando agora, você está no YouTube da Corinthians TV, você não conhece ainda o aplicativo Universo SCCP, você tem que baixar o aplicativo. É gratuito, né, Vini? Você tem acesso a diversas informações, conteúdos exclusivos no aplicativo Universo SCCP. Então, não deixe de se inscrever, né, Vini? Não, não pode deixar de baixar, de utilizar. É o Universo do Corinthians ali no seu celular. Você tem tudo que acontece no clube, em todas as modalidades. Tem muito conteúdo legal lá também. Você pode fazer resgates lá também. Então, baixe, que vale a pena, é um belo aplicativo para o corintiano ficar sempre bem informado. Daqui a pouquinho algumas participações aqui, você que está chegando agora, acordou cedo, hein? Você está no Brasil, você acordou cedo. Tem gente que está vendo nós na Nova Zelândia. É, aí está indo dormir já, tarde. Exatamente. Você que está aqui no Brasil, ó, bacana, daqui a pouquinho algumas participações, interações, trabalho de aquecimento das meninas do Coringão, você tem aí na tela, as escalações já estão definidas, daqui a pouquinho a gente traz as escalações de Corinthians e Paulista, lembrando que o Campeonato Paulista, né, o feminino sub-15, ele tem o seguinte regulamento, né, são 2 grupos, o primeiro grupo tem 6 equipes, e o outro grupo tem 5 equipes, né? Primeiro grupo tem Corinthians, Meninas em Campo, Palmeiras, Mauaense, Paulista e Taubaté. Grupo do Coringão, portanto, tem 6 equipes, tá? E o outro grupo tem São Paulo, Ferroviária, Centro Olímpico, Realidade Jovem e Pinda. Então, outro grupo tem São Paulo, Ferroviária, Centro Olímpico, Realidade Jovem e Pinda. A classificação do grupo do Coringão tem o Corinthians justamente na liderança com 6 pontos em 2 partidas, 2 vitórias e 2 goleadas, como a gente já disse, né? Em segundo lugar, Meninas em Campo com 4 pontos ao lado do Palmeiras, também tem 4 pontos. Na sequência, em quarto lugar, Mauaense com 3 pontos. Em quinto, Paulista com nenhum ponto conquistado e o Taubaté na lanterninha também com nenhum ponto conquistado, né? Cada grupo, um grupo com 6 equipes, o do Corinthians, o grupo do São Paulo tem 5 equipes. As 4 primeiras equipes classificam-se para a fase quartas de final. Então as 4 primeiras classificam-se e depois o cruzamento clássico, né? Primeiro do grupo A contra o quarto do grupo B e assim sucessivamente, né, Vini? Exatamente. Vale destacar uma coisa que é muito legal, é a estrutura do campeonato nesse ano, né? Essa primeira fase são jogos só de ida, mas conseguem mandar os jogos nas suas casas, isso é importante também para as meninas ganharem essa experiência, e quando virar o mata-mata é jogos de ida e volta. É importante ter esses campeonatos longos para as meninas terem calendário para jogar e também para viverem essa experiência de jogar em casa, jogar fora de casa, isso é muito legal, tem as viagens para fazer também, isso é muito importante. É, os campeonatos de base no Brasil se acostumaram a ser feitos em uma semana, as meninas jogando dia sim, dia não, em uma sede única.
E a Federação Paulista agora começa a mudar isso, colocando esse campeonato com jogos, um campeonato mais longo, com viagens. Isso é muito legal e é muito importante para as jogadoras. Olha que legal! O pessoal já me reconheceu aqui, Vini, o Valdir Antunes, de Paula na narração. Você é famoso. Sou eu mesmo. Você é famoso. Já faz public post, você é famoso. Valeu, Valdir, sou eu mesmo, cara. Tô na área aqui também na Corinthians TV e no aplicativo do Universo SCCP. Falou em Coringão, é comigo mesmo. Deixa eu dar uma chegada aqui para ver as participações, né? Dar uma atenção para todo mundo que já está marcando presença. Aliás, hein? Já muita gente acompanhando a gente aqui. Vamos ver. Júlio César de Farias, Luiz Felipe Silveira, ele está lá em Cachoeira de Minas Gerais. A Raíssa também está com a gente. A Valquíria está torcendo para Larinha. O Joãozinho, a Camila Vila Real, João Cícero Coelho, Kaique Corintiano também está com a gente. Giovanni Mota, de Paula Monstro Sagrado. Obrigado, Giovanni. Tamo junto. Pô, o pessoal conhece. Muito obrigado. Valeu, Giovanni. Já tem fã-clube. Você sabe que você já tem fã-clube. Alex Costa, de Paula, tô chegando na sua casa para tomar uma gelada. Que isso? Tô indo na minha casa? Que é isso? Ô, oh, minha mulher... É, mas ele... Ó, oh, cuidado aí, rapaz. Emanuel Alves também com a gente de Sorocaba, interior de São Paulo. Muito obrigado. Vai chegando, vai compartilhando a transmissão, tá bom? Dedo no like aí, quem tá na Corinthians TV. Você que tá no Universo SCCP também, vai compartilhando, vai recomendando o aplicativo. E vamos chegar, meninas, agora para os vestiários. Daqui a pouquinho a bola vai rolar, hein, Vini? É, daqui a pouquinho a bola vai rolar. Jogo bom para o Corinthians manter a sua liderança, conseguir mais um bom resultado. Até porque na próxima rodada pegam meninas em campo, aí é confronto direto pela liderança. Então é importante fazer um bom resultado aqui na Fazendinha. Dia bom para jogar, horário bom também para jogar, né? O clássico horário do domingo de manhã, um futebolzinho. Também, viu? Porque depois você tem o domingão liberado. Inteiro, né? Ainda mais pra quem é famoso igual você, que é pode ter o inteirinho livre. Daqui a pouco eu vou dar uma secada lá, 4 da tarde. Então, daqui a pouquinho a bola rola aqui na Fazendinha. Vamos com as escalações. Eu sei que o Vinícius, ele tá me cutucando. Falei, Paula, fala as escalações. Eu tô ansioso, eu não aguento mais. Estou com urticária. Eu vou falar, calma, vou escalar. Vamos começar então com as escalações. Vamos trazer o Coringão, as meninas do Corinthians. Vamos lá. A goleirona é a camisa número 12, a Carol Domingues. Pelo lado direito tem a número 3, a Glória. Número 4, a Lari. Número 17, a Eloá. E a número meia dúzia, a TT. Meio de campo tem a Carol Melo com a número 5. A Nath tem a número 8. A Yasmin tem a número 10. A Maria Clara tem a número 7. Na frente, Dulce Maria tem a 11 e Jimenez tem a número 9. O treinador é o Rui Ibarra. Repetindo, o Coringão: Carol Domingues, Glória, Larissa, Eloá e TT. Carol Melo, Natália, Yasmin, Maria Clara, Jimenez e Dulce Maria. Este é o Corinthians que vai sair jogando daqui a pouquinho aqui na Fazendinha. Escalando agora a equipe do Paulista de Jundiaí. Goleira, camisa número 1 é a Gi Sorrini. Número 2, Mari Tonini. Número 3, Calera. Olha, esse nome é internacional. Calera! 4, Lívia Maciel. Número 6, dúzia, Keren Gomes. Número 5, Sofia. Número 7, Isa Aguiar. Número 8, Mika. E número 10, Vitória Mariano. Número 9, Lorena. Número 11, Ana Clara. O técnico é o Wilson. Repetindo, Paulista. Gi Sorrini no gol. Mari Tonini, Calera, Lívia Maciel, Keren Gomes, depois Sofia, Isa Aguiar, Mika, Vitória Mariano, Lorena e Ana Clara, técnico Wilson. Arbitragem. A gente fica de olho sempre na arbitragem, hein? O árbitro será o senhor Fabiano Paulo da Silva. O assistente número 1, Renan Gonçalves Brás. Assistente número 2, Marconi Macedo da Silva. E o quarto árbitro, José Cláudio Ribeiro da Silva. Tem três da Silva aqui, hein? A família da Silva. Família da Silva acordou cedo e veio apitar os jogos aqui na Fazendinha.
Público vai chegando, Vinícius. É, o público vai chegando. Hoje a entrada é franca aqui na Fazendinha, só precisa fazer a reserva do ingresso, né, para entrar. E o Corinthians aí escalado, um timaço do Rui Barra. Grandes nomes aqui, né? Você vê a Carol Mello, a Nath Pereira, a Yasmin Magalhães, bate bem na bola, a Jimenez, goleadora, camisa 9. Então, um timaço do Corinthians e promete muito hoje, hein? Hoje eu acho que você vai gritar muito gol, viu, Luiz? Tomara! Felipe Tanabe tá lá no Japão. Eu falei? Tá lá no Japão. Tá dormindo tarde. Do outro lado do mundo pra acompanhar as meninas do Coringão. A bola rola às 10 horas, hein? Dentro de 10 minutinhos, a bola começa a rolar, você tem imagens aí, né, sem ninguém agora no campo, as meninas foram para os vestiários, né, ali de frente, é que o pessoal tá optando por ficar do nosso lado aqui da cabine, porque é uma área coberta, né, então tá muito sol, os torcedores, as torcedoras, familiares das meninas, ficam aqui na área coberta, então tá chegando o pessoal. A nossa esquerda, você tem aí na tela a sua esquerda também. Você não está observando agora, mas daqui a pouquinho a gente vai mostrar no decorrer do jogo. Tem torcida também. Tem torcida marcando presença. Vê se tem alguém do Paulista. Ali é o pessoal aí. Do Paulista. É, do esquerda. Paulista lá. Que legal. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar na tela o pessoal do Paulista de Jundiaí também marcando presença aqui na Fazendinha. Isso é muito legal, né? A presença da família. As meninas do Corinthians são muito engajados nos jogos, fazem bandeira, né? A bandeira que você vê lá do outro lado, roxa, ela é feita pelos familiares aqui das meninas. Eles fazem camiseta personalizada. Então é muito legal essa mobilização que eles fazem para os familiares deles ali que estão jogando e que estão em busca de um sonho, né? O sonho de jogar futebol. Estão no principal time da América Latina, então é importante todo esse apoio da família para essas meninas. Boa, Vinícius, aproveitando a sua presença aqui, vamos falar do Coringão, né? Das meninas, das profissionais do Corinthians, mais um ano extremamente vitorioso, tem Libertadores da América chegando, né, Vini? Tá chegando. A Libertadores começa no dia 5 de outubro, tivemos aí o sorteio na sexta-feira, o Corinthians está no grupo C da competição com o Colo-Colo, o Always Ready da Bolívia. E me fugiu o último time, hein? Você cara, o Always Ready nós já pegamos no masculino. E o Libertad Limpenho. Como é que eu fui esquecer o Libertad Limpenho? A gente pega o Libertad Limpenho toda a Libertadores, inclusive. Acho que é a terceira ou quarta vez que a gente pega o Libertad Limpenho. Mas é isso, o Always Ready também vem perseguindo o Corinthians nas competições da Conmebol. Mas a Libertadores está aí. Para começar, o Corinthians vai em busca de retomar essa taça, né? O Corinthians que já é tricampeão da competição, vai em busca de retomar a taça. E agora o foco é total na Libertadores. A preparação é total para a Conmebol Libertadores e a gente precisa da Fiel junto também em mais essa competição. É isso. Ah, extremamente vitoriosa, né? As meninas do Coringão, recorde de público na Neoquímica Arena, né, Vini? Exatamente, mais de 42 mil pessoas, recorde de público, Corinthians pentacampeão brasileiro, inclusive uma semana do pentacampeonato e tudo começa aí, como você está vendo na tela, nessa paixão pelo Corinthians, nessa entrega das meninas em saber o que representa a camisa do Corinthians, tudo começa aqui na base. Quero agradecer o pessoal aqui da equipe técnica. Muito obrigado, trouxeram aqui um buffet sensacional, pães de metro, croissants, sucos, chocolates quentes. Muito obrigado, pessoal. Pessoal que é sensacional. Agora muito uma coisa obrigado. A gente tem que destacar, hein? Ar-condicionado de verdade agora, hein? Porque quando a gente começou, Luiz... Quando a gente começou, a gente colocou duas pessoas para ficar soprando atrás ali da gente. Agora o nível tá muito alto aqui, viu? Que bom. Graças a Deus. Vamos lá, mais alguns abraços aqui, pessoal que está acompanhando a gente. Flávio do Prado, muito obrigado, Flavião. Nossa, Vinícius do céu. Ítalo Gabriel, estou assistindo da Finlândia. Rapaz, será que tá frio lá? É, da Finlândia, muito obrigado. Ah, o Alexandre Salles está torcendo para Bia, craque do Paulista de Jundiaí. Muito bom, a Bia Peixoto. Foi pro banco, né? Ela estava até na primeira relação... Viu, Alexandre? A Bia estava escalada como titular, mas depois houve uma alteração, né, Vini? Exatamente, ela foi para o banco de reservas, entrou a Vitória Mariana no lugar dela, mas deve entrar aí ao decorrer do jogo. Sim,
Alexandre Santos, corintiano fanático, novo inscrito. Aliás, você que tá aí no Universo SCCP, muito obrigado, hein? Baixou o aplicativo, tem acesso ao conteúdo exclusivo. E você que tá na Corinthians TV, se não baixou o aplicativo do Universo SCCP, vai lá. Mas agora, você que tá na Corinthians TV, vou pedir uma gentileza muito grande. São quase 400 pessoas acompanhando a gente. Aliás, o meu muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. É importante, então, que você deixe o seu like aí, né? Dá uma moral pra gente no YouTube, deixa o like, porque aí o YouTube vai recomendar essa transmissão pra muito mais gente. Então seria bem legal, tá bom? Deixa o like. Entrada em campo! Corinthians e Paulista de Jundiaí! Olha que legal! Olha que barato as meninas em campo! Categoria sub-15! Sensacional! A nova geração, a novíssima geração do futebol feminino brasileiro. Hino nacional executado na Fazendinha. Hino nacional executado aqui na Fazendinha. E olha só, você tem as profissionais, a Tamires, Gabi Zanotti, Jennifer, são as brabas. Aí o sub-20, sub-17 são as brabinhas. No sub-15, me falaram que também são as brabinhas, mas carinhosamente, as meninas, as próprias meninas do Corinthians, a comissão técnica do Corinthians, chamam essas garotas do sub-15 de beibinhas. É isso, Vinícius? É isso, são as beibinhas, né? São as nossas criancinhas aqui. Tudo menina de 15 anos, 14 anos, mas as nossas criancinhas. A gente tem muito carinho por elas, né? Começando a carreira aí no futebol, então são as nossas beibinhas. Que da hora! Beibinhas é demais. Tá aí o toss, momento do toss, pra ver quem é que vai sair com a bola. Lembrando que são 35 minutos, tá bom, pessoal? 35 minutinhos cada tempo. Deve ter uma parada técnica pra hidratação, né? Porque tá muito calor, realmente. Uma chegada rapidinha aqui novamente com o pessoal que tá participando com a gente. Leandro Monteiro tá lá em Taubaté, muito obrigado. Maurício Araújo, São Bento do Trairi, Rio Grande do Norte. Caramba! Muito obrigado. Ivan Gotardo, torcendo para o Paulista. Felipe Pifanelli também com a gente. Frauzino Andrade. Também aqui Nalva Santana. A vovó está torcendo muito por você, Stephanie. A vovó da Stephanie está aqui acompanhando. Que legal, né? Você vê. Cara, eu acho sensacional. Sub-15 é muita família ainda, né, Vinícius? São muitas famílias acompanhando, né? O pessoal gosta muito de ver, quer ver. Junta toda a família que tá em casa para ver as suas familiares. E aí o mundo inteiro assistindo a nossa transmissão. Mas ninguém dá nosso Osasco ainda, hein? Osasco, a Beverly Hills brasileira. Cadê Osasco, hein? A minha, nosso Osasco. Tudo pronto aqui na Fazendinha. A bola vai rolar. É o Campeonato Paulista
feminino, categoria sub-15. A saída pertence ao Coringão. Vai bater na bola as bravinhas do Corinthians. O árbitro confere 9:58. Elas estão com pressa, né? Essa idade também, né, Vinícius? Está com pressa, quer jogar. O árbitro vai esperar o beijo da novela. Antigamente, 9:30, tinha que esperar o beijo da novela para rolar a bola. De manhã, não tem novela. O árbitro conferiu. Olha lá. Tá tudo pronto. Vamos acompanhar as meninas do Coringão. Futebol feminino, categoria sub-15, é o Campeonato Paulista, terceira rodada da competição, aqui na Fazendinha. Corinthians e Paulista. Corinthians, duas vitórias na competição, nas duas primeiras rodadas, duas goleadas. Paulista vem aí com duas derrotas, buscando a recuperação na competição. Temos um minuto de silêncio, respeitando, dentro do gramado da Fazendinha. No horário de Brasília, 9:59. Quando girar aqui o reloginho, 10 horas vai apitar. Portanto, tá aí. Valendo! Para você no Universo SCCP, também na Corinthians TV. É o Campeonato Paulista, categoria sub-15, é o futebol feminino. Aqui para você. Muito obrigado mais uma vez a você que está com a gente. Só no YouTube, quase 600 pessoas acompanhando. No Universo SCCP, tem muita gente também curtindo a nossa transmissão. Primeira posse de bola da equipe do Paulista. Por aqui o trabalho da Ana Clara, camisa número 11. A Jimenez já tomou a carteira dela e já soltou pela intermediária. Tapa na bola de categoria da Maria Clara. Começando lá atrás. Aí no destaque a Eloá. Troca passes o Coringão. Abertura aqui pelo setor esquerdo com a TT. Vem a TT. Tentou o lançamento. Houve a interceptação da Ana Clara. Lá atrás. Tirando de qualquer maneira a Mica. Camisa número 8. Da equipe do Paulista. Aos pouquinhos você vai identificando as meninas do Corinthians e do Paulista. Olha a TT. Tentou o cruzamento, é o primeiro escanteio para o Coringão. E observa aí no detalhe, chegando para a cobrança, a Dulce Maria. Ajeita com muito carinho, o árbitro vai conferir, está no quarto de círculo. A Dulce recua um pouquinho a bola, posiciona direitinho, o juizão fala, tá certo! Ele gosta de tudo nos mínimos detalhes. Vamos ver a Dulce. A zagueirona Lari tá dentro da área, captando o Coringão. Olha a bica pancada, o cruzamento, desvio para fora. É novo escanteio agora pelo lado direito. Caramba, o meu chute não chega ali. Ah, jamais, o meu não chega nem na área. Mas grande cobrança da Dulce Maria ali no meio da área. Se alguém desvia, é muito difícil pra goleira. Agora é do outro lado. Vamos caprichar, Coringão. Primeiros movimentos, 2 minutos e 20. 0 a 0. Paulista tenta se livrar. Só da Corinthians, é uma pressão intensa no comecinho da partida. A pancada de fora da área da Yasmin. Houve rebote, Yasmin de novo, tenta a finta. Tira a defesa do Paulista. Blitz alvinegra. Por ali a glória. Corinthians todo no campo de ataque, exceção a goleira Carol Domingues. Lado direito vem Coringão. O comando Jimenez. Briga pela posse de bola o Corinthians, domina todas as ações. Quem sabe no contra-ataque o Paulista. Tenta arrancar. Marcação da Eloá. Acabou não conseguindo nada ali pelo setor esquerdo da equipe de Jundiaí. E o Corinthians vai de novo. Vem buscar jogo Carol Melo, camisa número 5 do Coringão. Já pisa no campo de ataque. Vem buscar aqui a Yasmin. Clareia tudo com a Glória, lá pelo lado direito. Já levantou dentro da área. Olha a chance, Dulce! A goleirona Gissorrini! Faz a defesa,
A Dulce teve a chance, Vinícius. Teve a chance, primeira boa chegada do Corinthians e muita técnica dela, né, pra bater no gol, porque ela tava de costas pro gol, conseguiu bater ali de primeira, boa defesa da Gi Sorrini, pros aplausos ali da torcida do Paulista atrás dela, vai chegando o Corinthians, vai dominando o jogo. Vem mais Corinthians, o levantamento, Gi Sorrini de novo! Mais uma pancada, Gi Sorrini! A Gi Sorrini hoje vai trabalhar. Vai trabalhar hoje, porque o ataque do Corinthians, o Corinthians tem um poderio muito grande, né, de ataque. Então hoje ela vai trabalhar bastante, mas começou bem, começou salvando ali a equipe do Paulista de tomar o primeiro gol. Mande o seu recado pra gente, participe, interaja daqui a pouquinho as participações. Lançamento na frente, Dulce Maria. Defesa do Paulista afasta, TT na rebarba. Lá vem a TT, lado esquerdo, linha de fundo, tentou cruzamento, desvia, outro escanteio, o terceiro escanteio para o Coringão com 4 minutos e 40. A zagueirada vai para a área, a Lari capitã, a Glória capitã. São meninas altas, né? A Glória é muito alta, por exemplo. Escanteio curto. Dulce, a batida de fora, passa por toda a extensão da pequena área e se perde pela linha de fundo. Portanto, só tiro de meta para a equipe do Paulista. Vinícius, 5 minutos e 10, as suas impressões. É a pressão total do Corinthians, né? É, o Corinthians tem uma ideia de jogo muito bem construída, mas também tem o DNA do Corinthians em todas as categorias, né? Então, como você destacou, algum momento só estava a Carol lá atrás. E é assim que o Corinthians joga em todas as categorias, né? Pressionando o adversário, dando essa pressão desde a defesa até o ataque. E no Sub-15 não é diferente, ainda mais com um time tão talentoso e com um poderio ofensivo tão grande. Só no YouTube quase 1000 pessoas acompanhando. Vai lá, compartilha a transmissão pra gente, deixa o like. Vamos bater aí os 600, 700 likes já de cara para mostrar a força do futebol feminino das categorias de base. É outro escanteio para o Coringão. Só dá Corinthians. Levantamento. É a Glória. Passou por ela. Aí aqui atrás, para trabalhar o toque curtinho, vem com a TT. Ele tem entrega com Carol Melo. Atrás o corte da equipe de Jundiaí. Tentou sair jogando a Gomes. Querem Gomes, não deu certo. O Corinthians retoma a posse de bola. É muita pressão, é uma blitz corintiana. Bola solta aqui na esquerda. Vem a Dulce. Já se livra da marcação a Dulce. Preparou, engatilhou, perna direita. Jogou pra fora. É aplaudida aqui a Dulce, pela torcida que marca a presença. Olha o torcedor do Paulista ali atrás, ó. Você observou, né? Tem torcida do Paulista. Já retomou a bola o Coringão. Jimenez. Recolheu, faz a finta, pediu a falta, o árbitro marcou. Falta na Jimenez. Bico da grande área, lado direito. Falta perigosíssima a favor do Coringão. Falta perigosa, Yasmin Magalhães já vai pegando a bola ali para bater no gol. Ela tem uma batida forte, uma batida seca na bola. E esse é aquele tipo de lance que você pode tanto cruzar quanto bater no gol. Ou você pode jogar cruzando, mas bem fechadinha, pode surpreender a goleira. Então a Yasmin já está se preparando ali para bater na bola. Lance de perigo do Corinthians. Josimeire Santos está curtindo a Maria Clara e a Dulce Maria. Falta para o Coringão. Artilharia pesada do Corinthians dentro da grande área. Levantamento. Glória! Ela desviou. Olha a repetição. A Glória subiu praticamente sozinha de cabeça. E houve desvio ainda. Na Lari, camisa número 4, a bola foi para fora.
Você viu no replay aí quase a chance do Coringão no primeiro gol. Giménez, vem mais Corinthians. No detalhe, a Giménez. Escapa bonito da marcação, a Giménez. Cruzamento agora na cara do gol. A batida da Maria Clara, travada. Meu Deus, Vinícius. É uma pressão total do Corinthians, que já jogou bola na área de novo. Goleira Gi Sorrini, fica com ela. Placar de 0-0, 8 minutos e 50 de bola rolando. É o Paulista, a gente já viu aqui, Vini, vai ter muitas dificuldades. É, vai ter dificuldades, vai ter que se defender muito bem. E a estratégia vai ser essa, se fechar ali, tentar pegar o Corinthians desprevenido. Mas vai ser muito difícil ficar os 70 minutos ali fechadinho sem tomar um gol. Olha onde a goleira do Corinthians tá, Carol. Ela virou uma líbera. Tá jogando na intermediária. TT faz o lançamento, sobe de cabeça lá atrás a zagueira Caleira. Olha a jogada da tentativa de batida. Bola acabou saindo, Gi Sorrini, a goleirona vai lá para sair jogando para a equipe do Paulista. Placar de 0-0. Olha, temerosa essa saída de bola, hein? Temerosa. Tentou lançar. Não conseguiu. Lateral Coringão. Vem a glória. Você que está no Universo SCCP, muito obrigado. Você que está na Corinthians TV no YouTube, muito obrigado também. Vamos bater 1.000 simultâneos no YouTube. Vamos lá, gente. Vamos compartilhar. Vamos bater 1.000 simultâneos no YouTube. Alô, de Lima. Muito obrigado pelo carinho. Valeu, de Lima. Brigadaço. Escanteio mais um para o Corinthians. Já perdi as contas. Na área, Giménez. Também a Lari. Levantamento. Corta a defesa do Paulista. Bola sobra com o Corinthians. Vai tentar apertar aqui a Vitória. Mariano para cima da jogadora do Corinthians, que era Yasmin. Aí lá atrás a Carol Melo. Já passamos de 10 minutinhos, quase 11. Lançamento Dulce Maria. Ela é perigosíssima. Cochilou ali a zaga da equipe do Paulista. Yasmin, do outro lado, Maria Clara, insiste o Coringão, afasta a defesa do Paulista. Vem mais Corinthians, corte seco, tira de novo, agora Dulce Maria. Pegou de primeira, jogou longe do gol, mas teve mais uma oportunidade, olha a repetição. Ali, eu acho que era só dar uma chapadinha, né, Vini? É, ela tentou bater forte, acabou subindo muito a bola. Também ela veio, a bola veio meio de surpresa pra ela, né? Porque acabou explodindo na Giménez e sobrando pra Dulce Maria chutar. Mas é uma blitz do Corinthians. Aqui nós vamos chegando agora, passamos os 10 minutos e só deu Corinthians. É, a gente não tem a estatística aqui de posse de bola, mas eu diria que deve estar aí uns 80% do Corinthians daí pra mais. 1.000 no YouTube. Muito obrigado. Mas, gente, sensacional. Só no YouTube mais de 1.000 pessoas. Muito obrigado. Mas muito obrigado mesmo. Tem gente em Florianópolis acompanhando a gente. A Karina Pereira. Michelangelo tá em Bangladesh. Caramba! Vamos, Gi! Gi Sorrini! Aplaudida pela torcida lá atrás. Karina Pereira, que é a mãe da Natália Pereira. Aí, que legal. Boa, Karina. Torcida do Paulista, alguns, principalmente, devem ser os pais, né? Daqui a pouquinho a imagem vai mostrar, quando a bola estiver perto do gol da Gi Sorrini, eles ficam ali atrás, bem atrás da Gi Sorrini, orientando a goleira da equipe do Paulista. Tem um monte de preparador de goleiro lá atrás. Olha o Coringão! Bola solta, agora, perna canhota, batida pra fora. Olha lá, ali em cima do gol, olha lá. Tem um monte de preparador de goleiro lá, Vinícius. É, ali é preparador de goleiro, treinador. Eles motivam cada bola que é roubada pelo Paulista. É muito legal ver como os pais ali participam e acabam jogando junto, né? Gente, tem um mundo acompanhando a gente. Vou dar uma chegada aqui, ó. Londrina, Paraná, Guapiaçu. Também com a gente de São Paulo, Campo Limpo Paulista, Maranhão, Rio de Janeiro, Ponta Grossa,
Montreal, Canadá, Salvador, Bahia. Gente, muita gente. Itabatã, Mucuri, na Bahia também. Agora tem... O lance está parado, o árbitro vai ali dar uma olhadinha na jogadora do Paulista. Enquanto isso, as meninas do Corinthians parecem radiador de carro velho, hein? Bebe que é uma beleza. Estão bebendo água que não param, Vinícius. É, não param. E tem que jogar água para dentro mesmo, porque tá muito calor aqui na Fazendinha. Faz um Eu domingo também. De muito sol. É, você também aí, que pra voz fica sempre bela, né, Luiz? Tá tudo bem com a menina do Paulista, ainda bem. Olha, Giz sorrindo, é a goleirona. E legal ali que o Rui aproveitou essa parada para orientar ali o sistema defensivo dele, porque é onde está nascendo a jogada, né? As jogadas acabam nascendo sempre ali na Glória, na Lari. Então, ele aproveitou essa paradinha aí para dar uma conversada com elas de como começar a construção da jogada. 14 minutos e 20. 0 a 0. É, são duas linhas bem definidas ali da equipe do Paulista, né? Três linhas de marcação. Vem Corinthians, lado direito, Nath. Linha de fundo, jogada individual da Nath. Acabou saindo a bola. Mas é lisa, hein? É lisa, joga muito, tem muita habilidade a Natália. E você destacava aí as linhas do Paulista. Muito legal ver a aplicação tática das meninas, né? As meninas cumprindo... O que foi pedido a elas ali, de uma forma muito legal, é, muito definida as linhas, bem legal de ver esse time do Paulista. Paulista, gente, já... Ih, Gimenez é lançada, invade a área, fica no chão! Torcedores abaixo aqui da cabine! Querem pênalti, o juizão mandou seguir, Vini. Que pênalti, hein? Vem mais Corinthians, levantamento para Dulce Maria. Aqui pelo lado esquerdo, evita a saída pela linha de fundo. Recomeça. Com o Eloá. A batida do Eloá. Gissorrini. Segurando e não dando rebote. É, encaixou ali, encaixou bem. Mas voltando no lance ali, pra mim, a Gimenez foi puxada dentro da área. A zagueira acabou vacilando ali, a Gimenez tomou a frente dela. Foi puxada dentro da área, o árbitro não deu, mas foi pênalti. O juizão tava em cima do lance. Lá vem Gimenez. De longe, pegou na jogadora do Coringão, pegou na Natália. Tenta sair no contra-ataque o Paulista. Por ali a Mica. Atrás a Glória. Zagueirona do Corinthians, tira dali, lateral pro Paulista no campo de ataque. Que tenta se sustentar um pouquinho lá no campo de ataque, né, Vinícius? É, tenta segurar a bola ali o quanto consegue, porque ficar correndo atrás do adversário também cansa muito, né? Então o Paulista vai tentando segurar a bola ali na frente, tenta achar um vacilo do Corinthians pra achar um ataque, mas até agora não tem conseguido e tem ficado muito pouco com a bola. Tem corrido mais atrás do Corinthians do que ficado com a bola tentando propor algum jogo. 16 minutos e 45, placar de 0 a 0. Olha, dá uma informação importante aqui. Se você não é fiel digital ainda, socorro, hein? Ainda não é um fiel torcedor? Baixe o aplicativo Universo SCCP, assine o Fiel Digital e aproveite conteúdos, benefícios e prêmios exclusivos do Timão. Faça a sua parte aí, hein? Tá louco? Não é ainda fiel torcedor? Não é fiel digital? Ah, veão do céu. Eloá. No meio por ali, Carol Melo. Interceptação feita pelo Paulista. A recomposição é feita. A Keren Gomes voltou ali para sua posição, na lateral esquerda. Temos aí quase 600 likes. Vamos bater uma meta de 800 likes só no primeiro tempo, pessoal que está no YouTube? Se você não deixou o like... Faz essa gentileza, deixa o like no YouTube. Olha o levantamento, vem Coringão. Bola alçada dentro da grande área. Tentativa.
Já tomamos a bola de novo. Coringão já retoma a posse de bola, insiste. Com 18 minutos e 20. Lembrando que são 35 minutos, hein? Até 35 minutos. Gente, jogadora do Paulista, caída, desabou. TT, tá muito calor aqui na Fazendinha, hein? Desabou a jogadora do Paulista, tá caída lá do outro lado. Ela já tava um pouquinho lenta. E aí agora desabou. Aí a Glória vai ali tentar ajudá-la. É a camisa de número 8, a Mika. Chegando ali para ver o que, que ela tem. Vai chamar o atendimento. Mas é isso, é muito calor aqui na Fazendinha, né? Tá muito sol. O jogo tá muito pegado. O Paulista tem corrido muito atrás do Corinthians. Então é normal que algumas atletas aí precisem de atendimento, se sintam um pouquinho mal. E aproveitando aqui a parada, mandar um abraço para Lívia Mello, que era jogadora do Corinthians até essa última semana e tá assistindo a nossa transmissão. Boa. Tá vendo ali as suas ex-companheiras agora atuarem. Um abraço para ela, uma boa sequência na carreira, uma menina de muito talento que com certeza vai ter um caminho muito legal pela frente. Alô, Canidia 7 Brasil. Tá lá em Taubaté curtindo a gente. Em Uberlândia, em Minas Gerais, jogo tá parado, a Mica em atendimento. Aproveita para dar uma chegada aqui em quem tá participando com a gente, hein? O Lúcio Flávio tá em Uberlândia, Feliciano tá em Campo Grande. Deixa eu ver quem mais aqui. Frauzino Andrade tá em Biporã, no Paraná. João Marcos de Brasília, pai da Ana Clara, goleiro da base do Corinthians. Capão Redondo marcando presença também com a gente. Tem muita gente. Thiago Santos de Osasco, finalmente alguém de Osasco. Muito obrigado. Guanambi, Bahia, também conosco. Reinício de partida. A Mika segue em atendimento lá fora do gramado. Paulista tá com 10 em campo agora, hein? Já não tava fácil a vida com uma jogadora a menos, então. Vem Corinthians, levantamento, Jimenez tentou calcanha, Yasmin, cabeça na bola. Afasta a defesa. Aqui atrás a capitã Lari. Curtinho. Com Eloá. Já soltou na direita. Entrada da área. Por aqui a Carol Melo. Não consegue o domínio. A Mika segue sentada. Você tem a imagem aí, ó. Vai substituir, Vinícius. Não vai dar pra Mika, não. É, vai trocar ali. Deve ter se sentido mal, né? Como você falou, tá muito calor. E é o mais prudente, né? Se sentiu mal, tem que trocar mesmo, porque o mais importante é a saúde dessas meninas, é começo de campeonato ainda, e que ela fique bem, que seja só um mal-estar mesmo. Valeu demais, você que tá no Universo SCCP, você que tá na Corinthians TV no YouTube, vamos subir a audiência, pessoal, vai entrar número 19. 19 é a Júlia Guedes. Júlia Guedes, então, no lugar da Mika. Júlia Guedes. Boa sorte para a Júlia. Atrás da goleirona, Carol Domingues, do Corinthians, que trabalha como se fosse uma líbera. Solta na direita com a Glória. Olha o espaço que tem. Agora tá de frente. Agora eu quero ver segurar. Levantamento, Yasmin de cabeça. Jogou para fora. Teve muito espaço, a famosa quebra de linhas, né, Vinícius? Exatamente, teve espaço ali, conseguiu entrar entre as duas linhas do Paulista, conseguiu levantar na área, mas a Yasmin não conseguiu dar aquela cabeçada forte para mandar pro fundo da rede. Mas são 22 minutos aí de pressão do Corinthians e que o Paulista vai conseguindo se segurar. Galera, dá uma bica, joga para frente, a sobra de bola com o Carol Melo. Lá atrás, a Glória. Trabalha no meio. Yasmin se livra da marcação. Tentou meter a bola na frente. A intenção foi ótima. Para a chegada na Natália, a goleirona Gissorrini estava atenta. Se ela consegue dar um toque um pouquinho mais fraco nessa bola, ia ser um lance de muito perigo, porque a Natália ia entrar de frente para o gol para abrir o placar, para inaugurar aqui o marcador da Fazendinha. Eloá. Atrás com a capitã Larissa, a Lari. Eloá, TT tá aberta aqui na esquerda. Passa justamente com a TT. Corinthians ataca bastante aqui com a TT, né, Vini? Ataca bastante, vai buscando muito nas pontas, né?
Corinthians vê que o meio está muito congestionado ali, vai tentando atacar pelas pontas e tem conseguido criar boas chances. Lá vem a TT. Levantamento está parado, o jogo, impedimento marcado da lateral do Coringão. 23 minutos e meio. 0 a 0. Olha, pelo histórico do Corinthians no campeonato, estreia com goleada por 9 a 1 no Taubaté, depois vitória por 6 a 0 contra a Mauaense. Pelo histórico do Paulista com duas derrotas, o 0 a 0 até é surpreendente, hein, Vinícius? Surpreendente, mas não falta volume pro Corinthians, né? É importante a gente destacar que a Gi Sorrini vem fazendo um grande jogo até agora e o Paulista vem se defendendo bem, né? O Corinthians está atacando, está tentando, mas não está conseguindo marcar. A Gi Sorrini está em todas. Já faz um lançamento buscando a primeira participação da Júlia Guedes. Glória, não quer saber de brincadeira, joga para a arquibancada. Uma coisa que é muito legal, Luiz, é a participação das meninas das outras categorias aqui também na Fazendinha, nas arquibancadas, né? Eu já consegui ver aqui a Duda Mineira, que jogou ontem na vitória por 9 a 0 do Sub-20 contra o São Bernardo. A Sassá, a Sabrina Morim também já estava andando por aqui. Então, muito legal aí elas virem acompanhar o Sub-15 e dar um apoio também para suas futuras companheiras. Né? Dispara o Coringão lado direito. Jimenez, ela é perigosa. Pegou mascado a Jimenez. Eloá brigou. A batida de Eloá jogou para fora. Um pouquinho de ansiedade na hora da conclusão. É aquela coisa, né? A bola não vai entrando, começa a ficar ansiosa para querer finalizar rápido, para tentar surpreender a goleira. Mas boa jogada de Eloá, hein? Conseguiu limpar muito bem, bateu firme na bola, mas é aquilo, podia ter esperado um pouquinho só para mandar um pouquinho mais caprichada pro fundo da rede. Júlia Guedes tentou arrancar. Chega a Glória, protege, recua para a goleira Carol Domingues. Que calma da Glória, né? Para jogar, né? Impressionante nessa idade a calma que ela tem para jogar. Lari, capitã da equipe, aciona mais uma vez a TT. Tentou passe de primeira, não encaixou. Não tem pressa nenhuma a equipe do Paulista. Por aqui a tentativa da Dulce Maria. Bandeira demorou para marcar, mas marcou passe de bola do Corinthians. Jimenez. Olha a velocidade da Jimenez. Tentou o passe no comando. Salva de bola Carol Melo. Aqui a Eloá. Tem um ferrolho ali à frente dela. Paulista fecha as portas. Glória. Por elevação, de cabeça, afasta a defesa. Não consegue sair, ficar no chão, falta. O árbitro parou, marcou. Falta para a equipe do Paulista. Tem mais uma camisa 8 aí. Ou ela voltou? Não é ela, não. Não é ela. Tem algumas camisas 8 em campo. Tudo bem. Segue o jogo. E tem mais uma aqui também, ó, na lateral direita. Você não tá vendo? Também tá aqui. Pois é. Parada para hidratação. Vai aproveitar que a jogadora tá caída do Paulista. Você tem no detalhe o atendimento médico. As meninas aproveitam para tomar uma aguinha. Agora que estamos com 27 minutos de bola rolando, placar de 0 a 0, análise do Vinícius Carrilho. 27 minutos que só o Corinthians atacou, só o Corinthians jogou, propôs jogo. Vai tentando chegar de todas as formas, né? Formas já tentou muito pelas laterais, agora tem tentado um pouquinho de bola por elevação para dentro da área. Mas tem parado nesse ferrolho, né, do Paulista. O Paulista, como dizem, estacionou um ônibus ali na frente da área. E também na Gi Sorrini, que vai fazendo uma boa partida até aqui. Vem conseguindo, quando a bola chega ali, ela defende com segurança, tem conseguido parar o ataque do Corinthians. Então são 28 minutos agora de um Corinthians atacando, propondo o jogo o tempo todo, mas parando numa defesa bem postada do time do Paulista, que vem para tentar arrancar pelo menos um pontinho aqui na Fazendinha. É,
O Ivan Gotardo fala, quem saiu no Paulista foi a número 11, Lorena. O problema é que a número 11, pra nós, é a Ana Clara, não é nem a Lorena. Que foi a assessoria de imprensa do Paulista que encaminhou pra nós aqui a numeração. Lá vem Corinthians dentro da área, a chance do travessão na pancada! Dulce Maria, na rebarba, abriu espaço, agora batida para fora pela linha de fundo. Primeira chegada da Maria Clara, número 7 do Coringão, você revê a pancada no travessão. Chute fortíssimo ali, né? Dentro da área, quase na pequena área, e quase que o Corinthians consegue abrir o placar aqui na Fazendinha. Então o Ivan aqui nos auxilia, né? Ó. Ele deve conhecer as meninas. Diz que quem saiu foi a 9, Lorena. É isso aí, saiu a 9, Lorena, entrou a Júlia Guedes, 19. Muito obrigado, viu? Deixando também aqui um abraço pro Bruno, o assessor do Paulista Jundiaí, que tem aqui nos ajudado meio que em tempo real também, quando a gente precisa. É, ele tá lá embaixo, tá fazendo foto, tá fazendo assessoria, mas também... Vale destacar, muito legal o Paulista ter uma equipe de comunicação para trabalhar com as meninas. É importantíssimo isso entre os clubes aqui do Brasil. Sérgio Silvestre, sou eu mesmo. Obrigado, viu? Muito obrigado aí pela moral, Sérgio. Sou eu mesmo. Lá vem Eloá. A pancada, Gi Sorrindo em dois tempos. É, a Gi Sorrindo é aplaudidíssima pela torcida do Paulista, cada defesa dela. Tem sido o destaque do jogo até agora, né? Quando a bola vai nela ali, ó, tem conseguido defender e tem realmente arrancado muitos aplausos ali da torcida do Paulista, que vai também dando instruções para ela ali a todo momento, né? 30 minutos. Vamos até 35 minutos. Lembrando que são dois tempos de 35 minutos. Devemos ter os acréscimos, né? Por conta justamente... das paradas, né, do atendimento para Lorena, inclusive. A verdade é que o Paulista vai se segurando. A goleirona do Corinthians, a Carol Domingues, ela não usou as mãos ainda. Trabalhou só com os pés, jogando como uma líbera. Mais de 1.300 pessoas só no YouTube. Muito obrigado. Deixa o like, pessoal. Vamos bater a meta de 800 likes. Se você ainda não deixou o seu like, aproveita para deixar. Vamos bater a meta de 800 no primeiro tempo. Lá vem Dulce Maria Gisorrini! Dulce Maria, perna direita, Gisorrini de novo! É o nome... do dia, eu diria, Vinícius. É, até agora é o nome do dia e conta com a sorte também, tem que contar com a sorte em alguns momentos. Defendeu, acabou mandando na trave, a bola andou na linha, mas não entrou. Vem mais Corinthians. Afasta a defesa do Paulista. Yasmin de longe de primeira. A batida, Gi Sorrini de novo. Olha só, que barato. A gente aqui... A gente apoia demais o futebol feminino, cara. É gratificante ver uma atuação dessa da menina do Paulista, cara. Demais. Mas vai chegar uma hora que não vai dar a pancada. Gi Sorrini de novo! É um bombardeio, Vinícius. É um bombardeio, ela vai segurando tudo ali. Se for fazer o famoso DVD, vai ter só a sua voz, hein, Luiz? Fala, Scorpion. Muito obrigado. Tamo junto. Vem mais Corinthians. Jimenez. Rolou a pancada pra fora. Tempo vai passando. É o primeiro tempo. 32,5. Agora foi a Yasmin que chegou. Mas é o que você já tinha destacado, né? Às vezes falta aquele pouquinho de calma para finalizar a jogada, né? Essa da Yasmin, se ela consegue carregar um pouquinho que seja para dentro ali da área, ela teria uma chance maior de marcar, porque viria com a bola dominada, tentou bater de primeira, acabou mandando para fora. E é isso, agora começa ali, ó, as meninas a caírem, porque realmente é muito calor e estão correndo demais as meninas do Paulista, né? E vem para a água. Jogadora do Paulista no chão...
Tem que trazer um caminhão pipa aqui para hidratar todas essas meninas aí. Tá muito calor. Quarto árbitro já tá preparado para indicar ali os acréscimos. Eu iria com 2 a 3 minutos, pelo menos, de acréscimos, hein? É, acho que vai ser por aí também. Ele não deve dar muito, muito tempo de acréscimo, não, mas teve o atendimento da menina do Paulista. Eu acho que vai ser por aí também. Você vê aí as meninas do Coringão tomando aquela água. Estamos caminhando para o final do primeiro tempo. Quase 34 minutos de bola rolando. 0 a 0. Jogadora do Paulista saiu mancando, mas a gente observa aqui de cima que está tudo bem com ela. Deve voltar para o jogo, inclusive. Por isso não tem nada a ver com isso, já dispara de novo. Meia direita. Fica no chão, o juizão mandou seguir. Já recupera o Corinthians, é muita intensidade. Olha o Paulista. Contra-ataque da equipe de Jundiaí. Primeira vez que elas estão chegando. Lançamento na frente, corta por ali a Carol Melo. É. A Júlia Guedes entrou bem, hein, Vinícius? Entrou bem, tem feito um bom jogo até o momento e vai ajudando ali as suas companheiras a segurar o Corinthians e tentar sair nesse contra-ataque. Teremos 3 minutos, hein, Luiz? Ah, falei, hein? Vamos até 38. A goleirona do Corinthians, Carol Domingues, pegou na bola. Com as mãos. Na sua época de árbitro, né? Você sempre era muito justo nos acréscimos, né? É, ô! Bola no meio com a Carol. Já solta na esquerda, Dulce Maria. A TT já vai passar naquela velô que a gente conhece. Metida de bola na frente. Jimenez tentou a finta, não deu certo. TT rasga por ali a zagueirona. Quer saber de brincadeira? Maritonini. Dulce Maria. Eloá. Engatilhou a batida! No travessão de novo! Do meio da rua, Eloá. Olha só, ajeitou. Preparou. Engatilhou. Chapou. Gissorrini tava na bola, mas já tinha ido. Travessão. Mais uma chance do Coringão, Vini. Mais uma chance do Corinthians. O Corinthians vai tentando chutar de fora da área, né? Vê que tá difícil de entrar na defesa do Paulista. Vai tentando abrir esse placar, chutando ali de fora da área. É o terceira ou quarta bola no travessão já. Tá chegando perto, tá chegando o gol do Corinthians. Talvez não saia nesse primeiro tempo ainda, mas aí vai ter todo o segundo tempo o Corinthians para conseguir fazer o placar e conseguir aí 3 pontos que são importantíssimos nessa primeira fase. Por isso que é o líder do seu grupo com 6 pontos conquistados. Opa! Falta. Chegou pesado, mas nessa idade a menina caiu, ela já levantou e já tá pronta pra outra. Se é na nossa... 4 dias caído ali. Não quer saber, já pegou a bola pra bater. Quem sabe na bola parada, hein? Goleirona Gissorrini. Fica agachadinha. Você observa aí no lado esquerdo do seu smartphone, do seu computador. Ela tá ali ajeitando a barreira. Mas agora a Gissorrini vai ter trabalho. Porque a zagueirona Glória tá dentro da área. A Jimenez é perigosa. Eloá. A zagueirona Lari. Olha a batida. Gissorrini de novo. Na pancada da Yasmin. De longe a batida na trave. Na trave de novo, Vinícius. Na trave de novo. A Yasmin pegou firme ali de direita. Rasteirinha. A bola beijou a trave. Saiu. Corinthians parou no Paulista e parou na trave, no travessão, nesse primeiro tempo. Bom primeiro tempo do Corinthians, atacou muito, buscou muito gol, mas realmente o time do Paulista contou com a sorte também.
Portanto, é fim do primeiro tempo aqui na Fazendinha. 0 para o Corinthians, 0 para o Paulista. Desde onde aí tem jogadora do Paulista caída dentro da grande área. As jogadoras do Corinthians vão saindo. Você tem aí no detalhe muito volume de jogo, muitas oportunidades, mas o placar é de 0 a 0. Vinícius, um resumão aí do primeiro tempo para a gente ir para o intervalo. Primeiro tempo do Corinthians, né? O Corinthians atacou o tempo todo. Os 38 minutos que nós tivemos, o Corinthians se manteve no ataque, criou muito, arrumou ali 3, 4, 5, muitas bolas no travessão, muitos escanteios, mas não conseguiu abrir o placar porque do outro lado tinha a Gi Sorrini num domingo muito bom, num domingo muito feliz dela. Até agora tem sido o nome do jogo, a goleira do Paulista, que segurou tudo e quando não segurou, a trave ajudou ela. Legal, convido você para continuar com a gente nesta transmissão no youtube.com/CorinthiansTV. Se você ainda não deixou o seu like, deixa o like. Vamos tentar bater uma meta de 800 likes no início e depois batermos 1000 likes para motivar ainda mais o YouTube para recomendar a nossa transmissão pela Corinthians TV. Você está no Universo SCCP, no Universo SCCP. Muito obrigado também. Valeu demais por estar com a gente. A gente vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo, mas tem vídeo das brabas, tem um monte de coisa bacana para você. Valeu, a gente já volta. Bora forte e de aula lá dentro. Ô, puta, três Corinthians! Ela faz o mais difícil. Não, ela deu uma canelada.
inveja dela e quis fazer um também. Eu falei pra ela, amiga, faz um gol pra mim. Aí eu fiquei com inveja dela e fiz um também. De cabeça. Um, dois, três, Corinthians! Trouxer um cenário parecido, certo? Como a gente espera, e se não, a gente se preparar para possíveis alterações, beleza? A escalação e a formação, ela vai trazer várias alternativas e eu quero que vocês pensem nisso e enxerguem isso no jogo, e que a gente consiga se comunicar de forma bem simples, se o espaço por dentro, se o espaço por fora, se a gente aproxima, se a gente afasta, tem que ser bem direto hoje, porque eu acredito que o adversário vai permitir isso pra gente e a gente consegue ser cirúrgico mais rápido, a gente não perder tanto tempo assim, beleza? Eu vou usar uma imagem do campo que vocês vão ver, que ele tá marcado inclusive que nem futebol americano. Eu quero que vocês pensem naquela brincadeira de ganhar jardas. Então, pô, se essas marcaram assim, já consegue fazer isso aqui, tem duas pra trás, já tem 40 metros, 50 metros pra trás. Viu um cenário aqui, se o cenário for parecido logo de cara, tem que explorar. Se o cenário for diferente, a gente tem que criar artimanhas pra isso. E a escalação permite muito isso. Não deu certo o cenário, o importante é que vocês olhem para mim, que a gente se converse no banco e a gente encontre outro caminho. Essa vai ser a solução. Não tem a menor dúvida que hoje é um dia muito especial para a gente conseguir não só reproduzir um cenário que a gente previu, que é puto, muito legal, que a gente vai lá e joga pra caralho, mas desenrolar, jogar o jogo. Joga o jogo, vocês estão em casa, o adversário tá ali, meu, vocês têm tudo para ganhar. Tudo para ganhar. Certo? Então, dois minutos lá em cima, bora! Não perca o tempo de vocês. Aproveita hoje a oportunidade que vocês têm perto. Certo? De aproveitar de alguma maneira. Seja ela qual for. Seja essa resenha que a gente está tendo aqui, já vai fazer muito sentido você estar aqui. Entra forte, faz o resultado. Perde, pressiona e faz os gols. Entra forte. Aqui ó, tem muita gente assistindo, jogo televisionado, vale 3 pontos. E vocês são profissionais pra caralho. Trabalharam pra hoje. Beleza? Independente da situação que for, independente de quem tá aqui, de quem tá lá, faça o seu melhor. Beleza? Um minutinho. Para de ficar atrás de mim, cara. Só tô dando risada, eu só dou risada dos outros. Vamos lá, mulherada, não tenho dúvida que vocês têm vários motivos para jogar e jogar bem hoje, mas o principal é que vocês gostam do que vocês fazem. Mas eu quero colocar só uma coisinha que para mim me move
e acho que vai mover cada um de vocês também, e acho que é importante colocar. A Milene viria aqui hoje para ajudar, para jogar junto, para estar lá, porque ela não veio porque faleceu o vô dela. E ela vem já nessa luta, já há um tempinho, o vô dela tava lá brigando. E eu acho que sim, vale a pena a gente jogar por isso também. Que uma das coisas mais bonitas que eu ouvi ela falar depois dessa volta, que ela virou a cabeça dela e tá jogando muita bola num momento tão difícil. Ela falou, pô, o cara tá lá, dando a vida numa marca, sem nada. Eu vou ficar aqui perdendo tempo, né, com besteira, com qualquer coisa. Eu vou aproveitar cada segundo. Então, se ela passou por isso, tá ali, sofrendo esse momento, e que o vô dela descanse em paz, acho que vale muito a pena a gente fazer por ela. Ela tá ali, só vida. Certo? Então bora, forte e de alma lá dentro. É Corinthians. Nossa torcida aqui, depois de um título, né, de recordes que a gente bateu, deles aqui 9 horas da noite, na chuva, pra nós é, cara, muito especial, porque a gente faz isso por eles, pela nossa família, pelos nossos amigos, e eu tô muito feliz de ter retribuído com o gol e também com a vitória parcial da partida. Mulherada, vamos lá, pegar algumas coisas que vocês passaram, que vocês falaram aí, e outras pra gente casar, tá muito bom, beleza? A gente só ajustar algumas coisas, é isso. Faz o que a gente combinou, por quê? Porque o cenário é o mesmo. Só por isso, se o cenário for diferente, vocês improvisam, vocês vão sair bem. Bora por mais um tempo aí, vai, vai lá. Bora, Corinthians! Vai, vai, Thank you.
volta aqui pelo Universo SCCP, também pelo YouTube da Corinthians TV, intervalo de jogo, Campeonato Paulista Feminino, categoria Sub-15, aqui, estádio Alfredo Schürrle, Fazendinha, por enquanto 0 para o Coringão, 0 para o Paulista de Jundiaí. Temos algumas alterações no Corinthians, o Vinícius Carrilho vai confirmar as mudanças do técnico Rui Ibarra no Coringão. São duas mudanças, sai a Teté, camisa 6, para a entrada da Mari, 15, e sai a camisa 7, Maria Clara, para a entrada da Nai, 19. Essas são as duas trocas do Corinthians para esse segundo tempo. O Paulista continua com as mesmas atletas. Não há mudanças, está tudo pronto aqui na Fazendinha, a bola vai voltar a rolar, serão mais 35 minutinhos para definirmos aí quem leva a melhor, Corinthians ou Paulista de Jundiaí. O árbitro acerta os últimos detalhes, a saída pertence ao Paulista, vai bater na bola Vitória, Mariano, camisa número 10 do Paulista. O árbitro troca uma ideia, confere ali se temos 11 para cada lado, faz as contas, está tudo certo. 11 para cada lado, cronômetro tá lá, portanto tá aí a pita, tá valendo, segundo tempo, bola rolando aqui na Fazendinha, Campeonato Paulista Feminino Sub-15, Corinthians e Paulista de Jundiaí. Você que tá chegando agora, Corinthians teve muito mais oportunidades no primeiro tempo, bolas na trave, defesas da goleirona Gi Sorrini, mas não guardou. A equipe do Paulista não chegou, uma postura mais defensiva. É a estratégia adotada pelo treinador Wilson. 0-0. Vamos ver agora no segundo tempo o que acontece. A gente conta sempre muito com a sua audiência, com a sua participação. Você que está no Universo SCCP, no aplicativo, muito obrigado. Você que está no YouTube da Corinthians TV, também muito obrigado. Aproveita para compartilhar a transmissão, deixa o seu like, tá bom? Vamos tentar bater uma meta aí de 1000 likes para essa transmissão. Já temos aí mais de 1.200 pessoas acompanhando só no YouTube. Vamos tentar bater uma meta de 1000 likes. Quebra essa para nós? 1000 likes, se você não deixou o like, aproveita para deixar agora, para a gente fechar com chave de ouro essa transmissão daqui a pouquinho com os 1000 likes, em homenagem às meninas aí que estão atuando hoje e para o futebol feminino como um todo, né? Posse de bola da equipe do Paulista. Falei o trabalho da Keren Gomes. Os números da equipe do Paulista são todos muito parecidos, o 8, o 9, o 6. Acaba complicando a gente aqui de cima. Então peço desculpas aí a você que está acompanhando o jogo se tivermos uma falha, tá bom? Bola lá pelo setor esquerdo. Vitória Mariano bate na bola para o Paulista, recuperação do Coringão com Dulce Maria. Recua para Eloá. Durval Corinthians, é o De Paula, sou eu mesmo. Muito obrigado, sou eu mesmo que estou aqui. Boa jogada da Mica, hein? Mas a recuperação ali da Natália, camisa número 8. Do Coringão, entrega para Carol Domingues, a goleira que aciona a Glória. Nai, entrou, tá no veneno. Olha lá, tá no veneno a Nai. Soltou no meio. Jimenez acabou chutando, se pingar complica, a bola foi para fora. Se pingar complica, goleirona Gi Sorrini tá esperta lá. Tiro de meta para a equipe do Paulista. A Jimenez fica ali à distância, número 9 do Corinthians. Dulce Maria já roubou para o Coringão. Está lá pelo lado esquerdo, linha de fundo, recua para Yasmin. Camisa 10 do Corinthians, aí, Yasmin, grande jogadora. Essa tudo de novo. Capitã Larissa. Trabalha no meio com Carol Melo. Aciona a Natália, pode até bater daí a Natália. Prefere o passe no meio. Antecipação da zaga do Paulista. Brigou a zagueirona do Corinthians, Larissa. Bola fica de graça aqui atrás com a Carol Domingues, goleira do Sport Clube Corinthians Paulista. Faz um lançamento na frente. Júlia Guedes bate na bola com o Mica.
Antecipação boa da Larissa zagueira. Natália. Recolheu, puxou para o meio. Ninguém aparece aberta. Agora ela encontra. Dulce. Chega a marcação. Ana Clara, camisa número 11 da equipe do Paulista. Retoma o Corinthians, insiste com a Carol. Carol Melo. Bom passe. Dentro da área. Rasga a defesa do Paulista. Carol de novo. Tira a defesa do Paulista de novo. Por ali a Mari. Dulce. De longe pra fora. Dulce Maria pegou bem na bola e emendou. Corinthians chegou de novo, Vinícius. Corinthians chegou de novo. Vai buscando aí abrir o placar e tá apertando já desde esse primeiro minuto o time do Paulista. São 4 minutos de pressão total do Corinthians e essa vai ser a tônica do jogo, com certeza. Nai! Bateu pra fora. Vai mexer a equipe do Paulista, o que tudo indica. Vem aí número 17 no Paulista. Tá entrando a 17 e tá saindo a 18. No Paulista de Jundiaí. Que é a Bia Rosa, né? Daqui a pouquinho a gente confirma, porque vem Corinthians. Jimenez do pivô. Recuou. Agora! Gissorrini! No chute da Yasmin. Você confirmou a 17 do Paulista, Vinicião? 17 é a Bia Rosa. Bia Rosa, portanto. E saiu a Bia Peixoto. Que saiu jogando, né? Que em tese teria ficado no banco, mas saiu jogando. Isso acontece, gente. Isso acontece. É tudo. Tá todo mundo aprendendo. É o Sub-15, né? Vamos lá, mas agradecer mais uma vez ao pessoal do Paulista de Jundiaí, assessor de imprensa do Paulista, que ele é assessor de imprensa, é maqueiro, é médico, é fisioterapeuta, ele é tudo, motorista. Lá vem Corinthians! A batida direita da Gissorrini! Olha na repetição a boa chegada do Coringão de novo. Só passou rasteirinha, Gi tava na bola, e a Dulce escorregou, né, na hora de bater. Talvez se ela conseguisse bater sem escorregar, com o pé de apoio ali bem firme, seria um lance de bastante perigo, porque ela bate bem na bola. Valeu, Odair Romão. Muito obrigado, as participações aqui. Mais de 1.500 pessoas só no YouTube da Corinthians TV. Muito obrigado. Lá vem Corinthians. Natália entregou pra Yasmin. Pisa na bola, ninguém passou na direita. Agora sim, condição legal. Jimenez invadiu, bateu pra fora. Jimenez. Na metida de bola pra ela, centroavante. Olha, Jimenez, centroavante corintiana. Camisa 9 do Coringão. A bola deu uma quicadinha ali, Vinícius. É, a bola acabou subindo nesse lance da Jimenez, mas boa chegada do Corinthians, grande passe da Natália. A Jimenez conseguiu invadir a área com chance de bater no gol. Poderia ter batido também um pouquinho cruzado, mas tentou bater forte e quase abriu o placar pro Coringão. Você tá louco? Você tá louco? 1.000 likes! Salva de palmas, Vinícius. Aplausos. Vamos aplaudir aí, gente. Aplaudindo aqui na cabine. Todo mundo, 1.000 likes! Muito obrigado, pessoal! Os aplausos de toda a equipe técnica aqui também. Muito obrigado pelos 1.000 likes. Valeu demais, gente. Sensacional. Lá vem Corinthians. Pô, que maravilha. Lá vem o Paulista. Narrador e animador de auditório, Júlia, né? Júlia Guedes. Mas o pessoal aqui é sensacional. Tô feliz pra caramba de estar trabalhando com essa galera aqui. Lá vem a Júlia. Mica. Júlia de novo. Tentou a tabelinha. A Bia tentou chegar por ali, o corte do Coringão. Yasmin, lançamento na frente. Jimenez brigou. Lá vem a Jimenez. Fez a finta.
Linha de fundo, Jimenez. Boa jogada da Jimenez. Cruzamento. Pega na Lívia Maciel. Afasta a defesa. Vem a Glória. 8 minutos e 40. Tá parado o jogo. Jogadora do Paulista. Tá caída no campo de ataque da equipe de Jundiaí. Tem uma jogadora do Paulista que desabou. Por isso o jogo tá parado. As meninas aproveitam para tomar mais água e também para conversar com os treinadores, Vinícius. É, agora é a hora de... Aí no detalhe, a jogadora sendo atendida. Exatamente, mas agora é a hora de ajustar ali como fazer para furar esse bloqueio do Paulista. O Corinthians já está atacando com 4 jogadoras ali. É, todo mundo vem chegando agora do campo de defesa para apertar o time do Paulista lá atrás, mais do que já está apertado, né? É um time que pouco passa do meio campo e o Corinthians vai tentando chegar para fazer o gol e conseguir, enfim, furar ali o gol da Gi Sorrini, que vai fazendo uma grande partida. Agradecer demais a quem está no Universo SCCP, quem está no YouTube da Conexão TV. Se não baixou o aplicativo do Universo SCCP ainda, aproveita para baixar, viu? Conteúdos exclusivos, vale a pena. Vai mexer o Coringão de novo. Você tem ali o quarto árbitro. O Coringão vai mexer, vai entrar número 20 no Corinthians, saindo a número 11. Então entra a Lara Mel no lugar da Dulce Maria, camisa 11. Então Lara Mel 20 no lugar da Dulce Maria, camisa 11. Também agradecendo aqui ao Lucas, que está lá embaixo, também deu daquele auxílio para a gente. A voz da consciência aqui. Boa, Lucas, obrigado. E a Dulce Maria, que fez uma grande partida, né? Grande partida, grande jogadora, Dulce Maria. Vem, Yasmin. A tabelinha foi feita bacana, hein? Yasmin, cruzamento! A primeira chegada da Lara Mel. Do outro lado vai tentar brigar. Vai recuperar. A Eloá recuperou. Jogada individual. Lá vem Corinthians. Calcanha na bola. Outro cruzamento. Tentativa com a Nai. A bola sai pela linha de fundo. Só tiro de meta para o Paulista. E a Júlia Guedes já retornou. Ela que estava lesionada na equipe do Paulista. Já retornou para o jogo. Valdir Antunes, muito obrigado. Dá uma chegadinha aqui daqui a pouquinho nas participações aqui, né? Porque o pessoal deu uma moral para nós. Vou dar moral para a galera também. Gisele, Regina Conceição, Jennifer, Maria Celeste, Luciano Avanço. Muito obrigado, Marquinhos, Letícia Rodrigues, Raul Fernandes, Josimar Alencar, Thaís Teixeira. São algumas das participações. Dudu Silva, Natan Santos, muito obrigado. É a galera que está curtindo a transmissão. Estou dando uma moral para todo mundo, porque vocês deram uma moral para nós. Mais de 1000 likes. Vamos continuar dando like. Quem não deixou o like, continua dando like aí para chegar, quem sabe, até o final. Agora o objetivo são 40.000 likes. Tô brincando, gente. Já tá bom demais os 1000. Vocês já deram uma moral gigantesca para nós. Tem falta para o Coringão. Mas se quiserem chegar a 40.000 também... Nossa, mas aí também vou te falar. Mas quem não deixou o like, deixa aí que dá uma força pra nós. Falta pro Coringão. Do meio da rua, será que alguém vai tentar daí, Vinícius? A Yasmin bate bem na bola, hein? Ela já tá ali ajeitando, ela bate bem na bola. E é o jeito que o Corinthians tá chegando no gol, né? Batendo de fora, batendo de longe. Então eu acho que ela vai arriscar pelo jeito que ela tá... ali ajeitando o corpo, ela vai tentar bater no gol. Gi Sorrini, a goleirona, ajeita, coloca 3 na barreira. Vai daí. Cuidado aí, Gi Sorrini, hein? Que a Yasmin vem com tudo. Falta. Autorizada a cobrança, ela bateu direto. Gi Sorrini. Encaixou a goleirona do Paulista. Ó a repetição, ó. Pegou bonito, com efeito. E aí a Gi encaixou, Vinícius. Encaixou bem. Tudo visto aí nos mínimos detalhes com o nosso replay aí. A galera mandando muito bem aqui na técnica. Valeu. Simvaldo Vaz, muito obrigado. Lado esquerdo, Lara Mel. Ih, já vi que a Lara Mel vai pra cima, hein? Não vai tomar conhecimento. Olha a Lara Mel aí, ó. Bom passe no meio, Carol Melo. Se livra da marcação, tentou o passe no comando.
Yasmin brigou, melhor para a defesa do Paulista. Bico na bola. Briga de novo o Paulista. Agora carrega no contra-ataque. Falta, cavou a falta. Cavou a falta, meia dúzia, Keren Gomes. Acabou cavando uma faltinha ali. É, conseguiu parar ali o Corinthians, que já estava apertando para tomar a bola. E interessante, né? O Rui colocar ali a Lara pela ponta. É, claramente mostra que o Corinthians vai tentar arrumar o espaço pelas pontas, tentar construir ali pelas pontas para chegar no gol do time do Paulista de Jundiaí. Nai. Lançamento para Jimenez. Condição legal. A goleira não saiu. Jimenez tem a chance. Pega Gisorini. Olha a repetição. A Jimenez teve a chance. Gisorini ficou paradona. Eu estranhei que ela não saiu. A Gisorini. Tá impedimento do ataque do Corinthians. Eu estranhei que ela não saiu. Ela ficou paradinha e funcionou a estratégia, Vinícius. Funcionou. Ela ficou paradinha ali. A zagueira acompanhou. A Jimenez não deu muito espaço para ela bater no gol, a Jimenez bateu cruzado e aí a Gi fez a defesa e comemorou muito depois da defesa, tem que comemorar mesmo, tá fazendo um grande jogo a camisa número 1 do Paulista de Jundiaí. 15 minutos, vamos até 35, lembrando a você que tá chegando agora, são dois tempos de 35 minutos. Lançamento de novo, Gi Sorrini e fica com ela. É o nome do jogo, a goleira do Paulista de Jundiaí. Glória sobe de cabeça, afasta. Lateral para a equipe do Paulista. Placar de 0 a 0, a terceira rodada do Campeonato Paulista Feminino, categoria sub-20. O Coringão vai mexer de novo daqui a pouquinho. O Lucas vai avisar aqui o Vinícius. Tem novidade no Corinthians daqui a pouco, hein? Eu já vi que é a Duda Abreu que foi chamada ali. A 2. Carol. A direita tentativa da Bia Rosa. Não deu certo. Lara Mel foi acionada? É, não quer saber de brincadeira a equipe do Paulista. Joga pra lateral que é mais garantido. Natália. Ai, tá impedida de novo. É o segundo lance igualzinho, Vinícius. Igualzinho, que acaba ficando no impedimento ali o time do Corinthians. Acaba invalidando o ataque, mas é isso. O Corinthians vai tentando de todos os lados, de todos os jeitos, furar esse bloqueio do Paulista, que vem sendo muito bem feito até agora, na hora que temos a substituição no Corinthians, saindo a Glória, camisa 3, para a entrada da Duda Abreu, camisa 2. É o Sub-15, categoria Sub-15, Campeonato Paulista Feminino Sub-15. Que você está curtindo aqui na Corinthians TV, no aplicativo Universo SCCP. Terceira rodada do campeonato. Nas duas primeiras rodadas, o Corinthians 2 vitórias, o Paulista 2 derrotas. Agora não há impedimento. Lara Mel já deu o corte. Cruzamento, goleirona, Gisorini de novo. Entrou bem a Lara Mel no jogo, entrou, né? Ela é bem ligeira, bem habilidosa. Tá fazendo ali um calor maior do que já está fazendo na Fazendinha, no lado direito da defesa do Paulista. Jimenez é lançada. Quer saber de brincadeira? Caleira, zagueirona. Carol Melo. Duda Abreu. Primeira participação da camisa número 2 do Corinthians. Faz o lançamento. Yasmin. Briga por ali. A Keren Gomes. Lateral para o Corinthians. Duda Abreu vem para a cobrança. Boa bola para Nai. Linha de fundo. Cruzamento. Antecipação, Jimenez. Gisorini. Olha aí a Jimenez, ó. Ganhou centroavante, né? Aí bateu e a Gisorini fazendo a defesa.
Olha a Duda. De longe! Fala quem foi, Vinícius. Gi Sorrini. Nome do jogo até agora. Só dá ela. Só dá a Gi Sorrini. Obrigado, William Pereira. Muita gente conectada no YouTube da Corinthians TV. Muita gente no aplicativo Universo SCCP. Lateral para o Coringão. Estamos já com 19 minutos. Tá passando rápido o segundo tempo, hein, Vinícius? Tá parada para hidratação, hein? Rápido, e teremos uma parada técnica agora, porque muito calor na fazendinha. E o Corinthians voltou bem para o segundo tempo. Corinthians vai tentando chegar no ataque do Paulista de todas as formas. Já tentou de fora da área, já tentou pelas laterais. Tem conseguido uma infiltração pelo meio da área, isso tem sido bem importante ali em bolas, principalmente para Jimenez, e é só aquele capricho no último chute ali na hora de finalizar para sair o primeiro gol e o Corinthians ter coroada. É uma vitória que até agora seria muito justa se o Corinthians estivesse vencendo. Alô, Fábio Conte, sou eu mesmo, muito obrigado. Deixa eu dar uma atenção para quem está curtindo a gente, você, enquanto treinador do Corinthians Conversa com as Meninas, uma atenção para a galera que está curtindo a nossa transmissão. Raquel Oliveira, Luiz Carlos Cassanho, William Pereira, Tylon, Wen Lin, corintiano fiel, Nathan Santos, Gold SCCP, o Anônimo também está com a gente, hein? Isa Braga, deixa eu ver quem mais, Canal Classiqueira, Navix, Carlos Larsen, Sebastião Gonçalves, a família Silva, Lauriane e Lailson, lá em Manaus. Também com a gente o Simvaldo, Wagner Martinez. Pessoal da Coris TV, amarrem o De Paula aí. Valeu, não, que isso. Quem sabe, né? Tô chegando aqui devagarinho, numa boa. Mas já fui muito bem recebido pela galera, graças ao Vinicião aqui. Ah, graças ao seu talento, você é fera. Que é isso. Pessoal do Júnior. Que isso? Tô vendo. Você não tá vendo, mas mesmo o Jundiaí na última. A última entrada ali antes de entrar pro jogo. Tá, vamos lá, que não sei o quê. Tão empolgados aí, Vinicião. É, tem que dar aquele gás, porque falta pouquinho pra elas conseguirem o objetivo delas, que é tirar um pontinho aqui na fazendinha. E vai ter duas trocas no Paulista daqui a pouco, hein? Daqui a pouquinho o Vinícius confirma as alterações pra mim aqui. É um Deus nos acuda. Lá vem a equipe do Coringão. Eloá. Bom lançamento, hein? Jimenez, ela é muito perigosa. Duda Abreu. Cruzamento, quem é que vai subir? Laramel tá por ali, matou no peito. Rolou pra trás. Natália tentou abrir espaço. Lá vem Corinthians. Duda. Dentro da área, ganhou velocidade, cruzamento rasteiro, afasta a Mica, de primeira emendou, Gi Sorrini. A Natália, Vinícius. A Natália, grande jogadora desse meio campo do Corinthians, vem conseguindo também criar chances como armadora, agora tentou mandar no gol, mas aí parou nela o nome do jogo, Gi Sorrini. Eloá, já ganhou espaço, Laramel pediu, é pra ela, Laramel recolheu, rolou, vem a Carol Melo, abriu espaço, a batida, agora foi tranquila, Gi Sorrini, ganhou confiança, Vinicião. É, mas também, né, tá aí, já estamos com 22 do segundo tempo, vem fazendo todas as defesas possíveis, quando não defendeu a trave, defendeu pra ela, tem que estar confiante mesmo, bom jogo da camisão do Paulista e bom jogo do Corinthians. Yasmin. Lançou, agora a batida, Gi Sorrini de novo na pancada da Jimenez. Olha a repetição, a falha da defesa do Paulista e a Jimenez, centroavante característica, bateu e a Gi Sorrini pegou de novo. Vem mais Corinthians, Yasmin. Ajeitou Eloá, abriu espaço, rasga a defesa, agora a Jimenez não pegou legal na bola. E aí é só tiro de meta pro Paulista.
Vinícius Carrilho, 23,5. Vamos até 35, 0-0. Pois é, quase 10 minutos aí para acabar o jogo. E o Corinthians vai apertando. Olha lá o Corinthians de novo. Vem mais Corinthians agora. Tem a chance dentro da grande área. A pancada para fora. Yasmin. Pegou de primeira. Pivô feito, bola rolada, olha só. Yasmin emendando, jogou para fora. Jogou para fora, um lance que podia ter carregado um pouquinho essa bola indo para dentro, né? O Corinthians tinha bastante gente ali perto da área, mas é isso, o Corinthians apertando, tentando fazer o gol, porque tá muito difícil furar o bloqueio do Paulista e, da verdade, do bloqueio da Gisorrini, né? A defesa até tem falhado agora, mas a goleira do Paulista segue muito bem. Tabelinha feita. Yasmin. Nossa Senhora de muito longe! Mari! É, no meio da rua, Vinicius. Agora todo mundo tá tentando mandar no gol, né? Agora virou quase pessoal. Quem é que vai conseguir vencer a Gisorrini? Emendou de longe. Ih, já tomou de novo. O juiz mandou seguir a chance! Camisa número 19. Finalmente é furada a defesa do Paulista. Na bola mascada, reboteada e no detalhe, manda beijinhos. Nai camisa número 19 marca para o Coringão. Ela que entrou no decorrer do jogo. Você vê por todos os ângulos. Nai! 1 para o Corinthians, finalmente. 0 para o Paulista, Vinícius. Finalmente sai o gol do Corinthians. Finalmente a defesa do Paulista foi furada. E a defesa do Paulista vinha cometendo muitos erros em sequência, né? Entregando a bola muito facilmente para o ataque do Corinthians. E aí, nessa daí, a Nai conseguiu pegar dentro da área. Bom trabalho da Jimenez também, que acabou segurando a marcadora ali. E aí a Nai fez o gol, abre o placar, enfim, sai o primeiro gol do Corinthians, gol muito comemorado aqui na Fazendinha. Com 26 minutos, tem mais Corinthians, Laramel, dispara pela ponta, pedalou, abriu espaço, vai tentar bater, Laramel, aí não pegou legal na bola, é só tiro de meta para o Paulista. Alterações na equipe de Jundiaí. Ainda não definiu quem sai, eu acho. As meninas estão prontinhas para entrar. Você tem no detalhe aí a Gisorrini. Para a cobrança do tiro de meta. O árbitro vai aguardar as alterações. Na equipe do Paulista. Acho que é 16 ali, viu? Que vai entrar. 16, 20 e 14. Olha lá, 16, sai a 3. Então, ó, vamos lá. Tá saindo a camisa 3. Caleira, para a entrada, essa daí é difícil, hein? É. Sofia Gottlisch. É Sofia. É a Sofia, né? Não, tô morto. Então tá saindo a Bia Peixoto para a entrada da Massanches. Sai a 19, entra a 20. 19? É, Júlia Guedes saiu, entrou a 20. Entrou a 14 também. Ele vai mostrar quem sai. Vamos ver quem é que saiu. Saiu a 7. Então saiu a Isa Aguiar para a entrada da 14, Fabi. Fabi, 14. E a 20, qual que é o nome mesmo? Desculpa. A 20 é a Massanches. Massanches. Boa. Portanto, as alterações na equipe do Paulista de Jundiaí. Placar de 1-0, Coringão. Tá parado o jogo. Departamento médico Alvinegro entra em campo.
atendimento para atleta corintiana, é tempo de eu dar uma chegada aqui para ver os comentários, galera que tá interagindo. Quase 2.000 pessoas só no YouTube da Corinthians TV. Muito obrigado, hein? Galera também no Universo SCCP mandando o seu recado. Vamos lá, atenção para quem nos dá atenção nesta manhã, hein? Sérgio Silvestre, Ronald Corintiano, Dorvil, Luca Fabi, Robson Mendonça, Isa Braga, Sidney Alexandre, José Raimundo, Robson Mendonça, Bianca Domingues, Corintiano Fiel, Thaís, Josimeire Santos, Gil Mota, Voz do Status, Matheus e Vitória, Natan Santos, algumas das participações com a gente, hein? José Raimundo, Valdir Antunes, o Diego, Marco Antônio, Sebastião Gonçalves, o Chapolin, boa Chapolin, Sidney Cassiano lá de Araçatuba, Ricardo Montanilli de Dublin na Irlanda, tem muita gente com a gente, Valentim Expedito, De Paula, prende, não, obrigado Valentim, muito obrigado, Jair Silva, Gabi Pulseiras, hein? Aí sim, Gabi. Algumas das participações com a gente. Vem mais, Coringão. Lá vem Eloá. A batida de longe. Gi Sorrini fica com ela. Ixi, o Corinthians vai mexer. Daqui a pouco vai entrar todo mundo, Vinícius. É, aí vai mexer 3 vezes o Rui. Daqui a pouco a gente já confirma quem entra e quem sai. Vamos compartilhar a transmissão. Vamos bater 2.000 simultâneos aí no YouTube, gente. Falta só um pouquinho para bater 2.000 simultâneos só no YouTube da Corinthians TV. Boa bola metida na frente. Vem Natália. Invadiu. Capricha, Natália. O corte é feito da defesa. Tirou dali Keren Gomes. Insiste. Vem mais Corinthians. Placar de 1-0. Laramel girou bonito. Lá vem a Lara. Grande jogada. Natália. Mandou seguir o árbitro. Natália bateu para fora. Ele deu vantagem. Porque a Lara sofreu a falta, mas a bola ficou ali na pinta para a Natália. E aí o juizão deu vantagem e a Natália bateu para fora, Vinícius. Pois é, e o juiz acertou nessa, né? Porque realmente o Corinthians teve uma boa chance para fazer o gol, mas acabou batendo para fora ali a chance de ampliar esse marcador, o time do Corinthians que vem de novo. Lá vem a Nai. Chegou por ali a Fabi, da equipe do Paulista, dividindo. Lateral, posse de bola para a equipe de Jundiaí. Vamos às alterações no Coringão, aos 31 minutos. Então tá saindo a camisa 10, Yasmin Magalhães, para a entrada da 14, Bia Flores. Bia Flores com a 14. Vamos ver a outra troca ali. Há uma conferência ali, hein? Há uma placa, tem que organizar. Sai a camisa 5. Carol Melo, para a entrada da 16, Isa Soares. Isa Soares, com a 16. Vamos ver a próxima troca do Corinthians. Entrando a 13, Milena, para a saída da 17, que é a Eloá. Portanto, os parentes aí das meninas que estão acompanhando a gente ou aqui, né, na Fazendinha, ou pelo YouTube da Corinthians TV, ou pelo aplicativo Universo SCCP, podem acompanhar aí. Os familiares acompanham as meninas, né? E olha, mais uma vez, 2.000 pessoas simultaneamente. Vinícius, mais uma vez, não, uma por salva favor. De palmas. Vou falar pra vocês. Eu sou meio narrador, meio liminha do programa do Gugu, né, meu? Fico animando os caras, mas tá bom. 2.000 pessoas simultâneas acompanhando só no YouTube. Obrigado, gente. Sensacional. Muito obrigado mesmo. E sabe quem que tá na audiência? Quem? A Yasmin, lateral esquerda. O Yasmin. Do Corinthians e da seleção brasileira. Mandou uma mensagem aqui, fala meu nome também. Tá falado, como não vai falar dela? Yasmin, então, assistindo aqui as beibinhas que vão vencendo o Paulista. É, as beibinhas, são as brabinhas beibinhas. Olha, Jimenez! Vamos, Jimenez! Ficou no chão, Jimenez. Laramel brigou. Afasta a equipe do Paulista.
Bia Flores. Levantamento. Afasta a defesa do Paulista de novo. Tem mais Corinthians. Duda Abreu. Arranca ali pela direita. Boa bola. Na tabelinha. Nossa, trombada. Juizão mandou seguir. Milena. Solta na direita. Por aqui a Massanches do Paulista, brigando. Massanches tira dali, afasta o perigo. Tentou por ali a Bia Rosa, no pivô não funcionou. Vem Corinthians. Bia Flores solta no meio. Lá vem o Coringão, vem a milhão. As brabinhas vem a milhão. Vem Corinthians, vem as brabinhas. Olha a Duda Abreu, levantamento. Na área, dominou, preparou, perna canhotinha. Foi travada na hora da batida. Tentou a Nai por ali, a Isa Soares, camisa 16, que brigava ali dentro da área, Vinícius. Pois é, brigou ali dentro da área. O Corinthians vai mantendo aí seu ímpeto para aumentar o placar. E muito legal ver esse DNA ofensivo que o Corinthians tem, o grande trabalho que o Rui vem fazendo aí na categoria sub-15. E algo me diz que teremos aí 5 minutos de acréscimo, hein? É, porque tivemos parada técnica, inúmeras alterações. Tem jogadora do Corinthians com cãibra, tem jogadora do Paulista caída, que é a Mica. É a Nai que tá ali com cãibra. E o algo se chama Lucas. O Lucas que me disse lá de baixo que teremos 5 minutos de acréscimo. Um abraço pra ele, tem ajudado bastante. Lucas é sensacional. Tá louco. Vem mais Corinthians. 35 minutos, vamos até 40 minutos. É o futebol feminino, é o Campeonato Paulista, sub-15. É a terceira rodada da competição. Caramba, colocaram um negócio bonito na tela aqui, tempo adicional. Então. Lá vem, porra, meu. Os caras estão... Lado esquerdo, vem Corinthians. Por ali, a Bia Flores se livra da marcação. Lara Mel tá por ali. Bia insiste. Corta Ana Clara. Uma entrega fantástica ali, né? Na lateral direita, dando uma força na Clara com a 11. A Lara Mel entrou pra incendiar, hein? Ela entrou pra incendiar. E ficou no chão a Lara Mel, hein? Ficou, elas acabaram batendo ali. Trombada, tá todo mundo desesperado pedindo atendimento. Exatamente, elas bateram acho que até cabeça com cabeça ali. Mas realmente a Lara, na característica dela de rabiscar ali pelo canto, ela tem feito um grande segundo tempo desde o momento que entrou. Boa jogadora do Corinthians, bom talento aí pro nosso futuro. Você vê aí o departamento médico entrando a milhão, porque tem duas jogadoras, aliás, três jogadoras. Tem duas ali da trombada e tem mais uma do Paulista também carrida. Exatamente, pelo Coringão ali a doutora Gisele vai cuidando junto com o Renan, nosso físio. E vão vendo ali como é que tá a Lara. Parece que vai levantar já. Tá ainda sentindo bem. Bastante dor, mas... Ela tá sentindo bastante dor, na verdade. Vendo aqui no nosso retorno aqui, sente bastante dor a Lara. Trombada, né? Tem o atendimento médico pra jogadora do Corinthians. Se você ainda não baixou o aplicativo Universo SCCP, vale a pena, viu, pessoal? Vai lá, se você não é fiel digital, olha, tá na hora. E você que tá no Universo SCCP e não tá inscrito ainda no canal do YouTube da Corinthians TV, inscreva-se, dá uma moral aí. Deixa eu ver o número de likes aqui no YouTube, a gente atingiu a meta de 1000 likes, né? 1400 likes, puxa vida, muito obrigado mesmo. O pessoal é maravilhoso. Atendimento ali na Lara, ela tá tudo bem com ela, ainda bem, né? Aproveitar para dar uma passadinha aqui rapidinha. Quem tá com a gente? Davi Moraes conosco, Isa Braga, Fabim, Jocileia Florentino também com a gente, Jurandi Martins, Júlia Sanches, o Alexandre, o Robson Mendonça, a Bianca Domingues, a Mayara Rastelli, o DJ Big Boy. Olha, Vinícius, DJ Big Boy. É, grande DJ Big Boy, animando as festas aí pelo Brasil. Boa, Big, tamo junto. Sócrates Daré, é o De Paula narrando, sou eu mesmo. Obrigado, muito obrigado.
Gi. Olha só a Gimenez. Massanches. Tenta partir o Paulista. Bia Rosa no meio. Duda Abreu já se antecipou e ganhou. Vem Corinthians. Boa bola. Laramel, recuperada da lesão. Acaba não evitando. Conseguiu evitar a saída pela linha de fundo. Ela chegou com tudo. Olha a jogada da Laramel. Ela tá com tudo. Pisa na bola. Girou. Laramel. Aí a Fabi leva melhor. A Laramel, ela é ousada. Bia Flores recuperou. Lá vem Lara. Bom passe pelo meio. Mari. Chegou a Mari. Laramel. Condição legal. Tô de olho no bandeira. Lá vem a Lara. Recua. Natália, jogada individual. Chega a marcação para tirar. Insiste Larissa. Vai daí, Larissa. Goleirona Gi Sorrini. Fica com ela. Os caminhando para o final do jogo. 39:50. O árbitro prometeu o jogo até 40, mas tivemos mais um acidente ali. Nai, autora do gol do Corinthians. Ganha escanteio. Talvez o último lance do jogo, Vinícius. Último lance do jogo. Vou aproveitar para trazer uma curiosidade do técnico do Paulista, Wilson. Ele é sobrinho, sabe de quem? Hã? Vladimir, simplesmente. Só isso, né? Só isso. Aí, sim, grande Vladimir. Só uma, o cara que mais vestiu a camisa do Corinthians na história. Grande Vladimir. Quem sabe o último lance. Mari vai para a cobrança do escanteio. Vai chover na área do Paulista. Bateu bonito na bola. Subiu de cabeça o desvio para fora da Natália. Subiu bonito. Interona na jogada. A gente vai ver na repetição, Vinícius. Olha como fatiou bonito a Mari. E a Natália subiu bonito de cabeça. Subiu bonito e que cobrança da camisa 15, Mari. Quase o Corinthians chega ao segundo gol. Mas, pelo menos, chegou aí aos 3 pontos. O Corinthians segue 100% no Campeonato Paulista Sub-15 com essa vitória por 1-0 sobre o Paulista. Um time muito aguerrido do Paulista, que não por acaso agora quase todas as jogadoras se deitam ali no gramado, porque realmente correu muito o time do Paulista, teve uma aplicação tática muito boa. A goleira Gi Sorrini foi o nome do jogo, não tem jeito, mas o Corinthians fez um jogaço. Muito, muito, muito ofensivo. Um time com DNA de Corinthians que chega aí a mais uma vitória nesse Campeonato Paulista Sub-15. Mano Neto, camisa 10. Valeu, tamo junto. Muita gente acompanhando a transmissão pelo Universo SCCP. O Rudinei Aroni Júnior. É muita gente. Também pelo youtube.com/CorinthiansTV. Olha que legal. Que legal a participação e interatividade de todo mundo hoje pela manhã aqui no estádio Alfredo Schürrle, na Fazendinha. O Corinthians bateu a equipe do Paulista por 1-0 pela terceira rodada do Campeonato Paulista Feminino, categoria Sub-15. Gol marcado pela Nai no segundo tempo. Você revê o lance aí. Olha o gol da Nai. Olha o golaço da Nai. Olha aí, você revê o gol do Corinthians, o gol da Nai, que deu a vitória para as brabinhas, ou as beibinhas, como são tratadas aqui pelo Departamento de Futebol Feminino do Coringão. Vitória do Coringão! 3 rodadas do Campeonato Paulista Feminino Sub-15, 100% de aproveitamento. Valeu! E parabéns também para a equipe do Paulista de Jundiaí, hein? Parabéns, vieram aqui, lutaram na bola até o final. Parabéns pelo trabalho desenvolvido lá na cidade de Jundiaí. Aqui a gente nunca vai desmerecer nenhum trabalho do futebol feminino, ainda mais nas categorias de base. Não é essa a intenção. A intenção é promover o esporte e a prática do esporte, né, Vinícius? Exatamente. Esse jogo parece clichê falar, mas a verdade é que todos saem ganhando, todas saem ganhando com os jogos do Sub-15, sai ganhando a modalidade. Você ter dois times disputando, meninas sonhando e tão aplicadas taticamente, tecnicamente, numa disputa de um campeonato como o Paulista Sub-15. Então, todas vencem, na verdade.
Boa, e as imagens da festa das meninas do Coringão, categoria sub-15. Você tem aí a tabela, Vinicius, o próximo jogo do Coringão? Você consegue aí? Com só pra certeza. Gente já ficar de olho, né? Lembrando que o Corinthians é líder do seu grupo agora com 9 pontos conquistados. Lembrando que o grupo do Corinthians tem Corinthians, Meninas em Campo, Palmeiras, Mauaense, Paulista e Taubaté. Coringão lidera com 9 pontos em 3 partidas. No outro grupo temos São Paulo, Ferroviária, Centro Olímpico, Realidade Jovem e Pinda. Exatamente, o Corinthians volta a campo. A princípio, podem ter mudanças no dia 23 de setembro, então sábado que vem, às 15 horas, em casa, contra o Meninas em Campo, jogo importantíssimo, valendo a liderança do grupo. Boa! Portanto, por enquanto, sabadão, dia 23, 3 da tarde, aqui na Fazendinha, Corinthians contra Meninas em Campo. Pode ter uma alteração na tabela da Federação Paulista, é só acompanhar as redes sociais aí do Corinthians, que você fica por dentro. Valeu, Vinícius, foi um prazer, viu? Obrigado pelo convite. Valeu, Luiz, é sempre uma honra contar com você aqui conosco, sempre abrilhantando as transmissões do futebol feminino desde 2017, você está com a gente, então muito bom ter você aqui, desde quando você não era famoso ainda, agora que você é muito famoso, agora que você tem publicidades e tudo mais, mas de verdade, muito legal contar com você, obrigado à audiência de todos aí que acompanharam um bom jogo de futebol nesse domingão de manhã e vamos para a próxima, né? Boa, agradecendo a toda a nossa equipe técnica que foi responsável aqui pela transmissão, pelo aplicativo Universo SCCP, pelo YouTube da Corinthians TV, muito obrigado aqui a todos que, poxa, me acolheram super bem, profissionais aqui, sensacionais. Recomendo, hein? O trampo dos caras aqui, hein? Obrigado ao Departamento de Comunicação que me convidou também para fazer a transmissão e um obrigado muito especial a você nesta manhã de sábado, que curti... de domingo, né? Hoje é domingo, tô falando de sábado, tá louco? É domingo já. É domingão. Essa manhã de domingo que curtiu a nossa transmissão aqui. Muito obrigado, você que tá no YouTube, você que tá no Universo SCCP, olha... Valeu demais. Muito obrigado mesmo. A gente se fala numa próxima. Um excelente domingo para todo mundo. E eu não posso terminar com nada além do que vai, Corinthians!